aí, pessoal, show de boleta, bem-vindos a mais um vídeo de build de Nioh 2. Quem puder deixar o like e o comentário aí para ajudar na divulgação do vídeo e compartilhar, eu agradeço. Bom, vamos começar aqui com a nossa build de foice. Eu estou usando a Graça de Suzano porque, além de ela dar taxa de recuperação de Ki em 10%, ela tem uma das melhores habilidades de bônus de conjunto que eu considero no jogo, que é a versatilidade, que com 4 stacks dá 20% a mais de dano físico. E com 9, eu acredito que deu uns 40-45%. O aumento é bem significativo mesmo, tá? A foice que eu estou usando, ela tá com double A em magia, mas se você tiver uma foice com A mais normal, não tem problema. Tô usando aqui qualquer arma de Suzano, tô usando o cajado duplo, mas é só para complementar a graça mesmo. Tô usando duas armas longo alcance da graça de Sokoyomi, tá? A graça de Sokoyomi, ela aumenta bastante o dano da foice, porque além dela te dar vida, ela te dá defesa reduzida do inimigo com acerto de magia ômnio, que faz você dar mais dano, mais 70 de poder de magia ômnio, mais dano de magia ômnio ileso, 15% quando você tá com a vida cheia, magia ômnio intocada para você conseguir tacar mais magia ao longo da sua batalha, e magia ômnio reforçada, que faz com que cada vez que você use uma magia ômnio, faz com que você tenha mais bônus de ataque baseado no seu atributo magia lá nos seus status de level. Então, juntando essas duas graças, cara, o dano fica cabulosíssimo. Eu tô usando agilidade nas duas armas longo alcance, é importante você fazer isso pro seu dano aumentar um pouco, pra ficar bem da hora. Bom, agora na armadura, eu tô usando um capacete com a graça de Suzano e duas maestrias, uma de dano de habilidade ativa e uma carga de ânima com ataque corpo a corpo. É importante você ter essa carga de ânima, que ajuda muito você ficar usando as almas essências sem parar. E o mais importante de você usar no seu set é ter poder de magia ômnio, dano de habilidade ativa e, se possível, a carga de ânima, beleza? Lembrando que eu estou usando 6 peças do Suzano e 7 da Tsukuyomi. O resto da armadura tem a mesma coisa: poder de magia ômnio intocado, importante você colocar para você conseguir usar cada vez mais as magias. Então, como eu estou usando 7 Tsukuyomis e 6 Suzanos, você pode oscilar. Você não necessariamente precisa colocar nessa ordem aí que eu tô. Ah, você pode usar nesse lugar do meu pé, por exemplo. Você pode colocar a graça de Suzano e no de cima você colocar o de Tsukuyomi. É só para dar 7 peças mesmo. Os meus amuletos estão com dano versus inimigo impregnado 19%, tá? Eu tô com uma Izakane Magatama de Suzano, tá? Mas se tiver dois amuletos de Tsukuyomi, você pode adaptar a build para ficar do jeito certinho também. O jeito que ia deixar essa build cada mais forte do que ela já tá é ter o dano versus inimigo impregnado e dano versus inimigo zero Ki. O dano ia aumentar 40%. Então, desses 95 que vocês viram no começo, ia chegar a uns 130 fácil, leque. Ia chegar tranquilo aos 130 mil. Bom, agora vamos falar do nosso pergaminho. É bom que vocês tenham um pergaminho com bônus de dano, poder de magia ômnio B. Ele aumenta muito mais do que o dano físico. Eu fiz o teste e ele aumenta consideravelmente um pouco a mais o seu dano. Seria legal se tivesse uma magia suprema aí que permite que a gente use duas técnicas esotéricas da magia. Então eu consigo usar mais rápido e fazer ela durar mais tempo. Mas como eu não tenho, tudo bem. Você pode aí colocar um dano de Ki também, uma regeneração de Ki também é legal você colocar no seu pergaminho. Como guardião, eu gosto de usar o Izanagi, que ele dá mais 15% de dano físico versus inimigo impregnado. E as minhas almas essências é o Gozuki, que eu gosto de usar com bônus de ânima versus inimigo impregnado e dano de habilidade Yokai, importante você colocar. O Onibi, importante você ter qualquer alma essência que tenha dano máximo de Ki de habilidade Yokai. Isso aumenta consideravelmente o dano do Gozuki. Então ajuda você zerar o Ki muito mais rápido, né? Então fica bem mais tranquilo você dar os golpes carregados nos chefes com inimigos sem Ki. E agora, por fim de Alma Essências, eu estou usando o Goyuki, que dá mais 14% no nível 20 de dano físico versus inimigo impregnado. Eu gosto de colocar o Onibi com o dano máximo de Ki de habilidade Yokai, porque ele é uma Alma Essência que não requer muito recurso para você usar. Então você consegue usar ela tranquilamente com o Gozuki e o Giyuki. Agora no Guardião Secundário eu estou usando o Makami, que ele dá 6% como secundário de dano de golpe final, mas você pode trocar por outro Guardião mais eficaz, tá? Eu até estou vendo outro Guardião para colocar no lugar, ele nem é tão importante para build. Agora eu vou mostrar o meu status de atributo principal para vocês verem como é que tá, né?
como é que estão os pontos distribuídos para vocês verem certinho. Eu estou no nível 439, então dá para deixar a build bem mais legalzinha com o nível 550, então para vocês terem uma noção. Eu estou com 708 de poder de magia ômio, tá? Dá para você chegar a mais, tem que colocar mais maestria, etc. Mas eu acho que está um bom dano de magia ômio. Aí vocês podem ver os meus atributos totais e do jeito que tá. Se vocês quiserem pausar para ver como é que tá certinho, como é que a build está funcionando por completo, vocês deem pausa, vão pausando o vídeo e vai vendo aí, beleza? Vou rodar aqui até o final para vocês darem uma bisoiada. Agora vamos usar um dos melhores clãs aqui do Nioh 2, que eu considero, que é o Takenaka, que ele dá dano de Ki de habilidade ativa 13%, mas dano físico inimigo sob efeito adverso mais 11%. Então é um clã que ajuda bastante você aumentar o seu dano total. Um excelente clã para você usar na maioria das builds, inclusive. Agora vamos para a árvore de habilidades da foice para vocês verem como é que tá. Vocês podem considerar utilizar ela desse mesmo jeito que eu estou usando. Ainda tem alguns pontos que falta eu distribuir, que pode deixar meu dano maior, mas me falta pontos. Eu estou usando aqui, como a minha foice tem da idade mística, eu estou usando as duas habilidades esotéricas. Mas caso você não tiver, eu recomendo que você use o fluxo de incêndio, que ele aumenta o dano nos stacks da foice, beleza? O outro, ele aumenta a taxa de recuperação de Ki. É importante que você tenha a da idade mística, mas se você não tiver, você usa o fluxo de incêndio para aumentar seu dano. Ou você pega no pergaminho também da idade física, foice borboleta. Agora vamos na personalização de habilidades. Vou mostrar aí como é que eu montei a minha personalização do jeito que eu acho mais interessante eu usar. As habilidades da foice que dão mais dano são as trocas de postura. E claramente as trocas de posturas têm todas as posturas. Então eu recomendo que vocês coloquem os bônus de dano por constituição, magia, entre as posturas a alta, média e a baixa, para você sempre, como você for trocando, você ir aumentando cada vez mais o seu dano, beleza? Então é isso que eu estou usando aí. Vou mostrar aqui para vocês como é que tá os meus jutsus para vocês, se vocês quiserem usar da mesma forma, beleza? Então eu estou usando aqui a arte Os Oito Infernos Gélidos, já que a minha build é baseada em impregnação, então esse inferno gélido, mesmo sendo ninjutsu, ele dá um bom dano de Ki e, além de causar impregnação nos inimigos, né? Eu gosto bastante de usar ele. Agora nas magias ômio, eu uso o talismã da água, talismã elétrico, talismã da purificação. Caso o inimigo não pegue impregnação, a gente usa um talismã elétrico da impregnação e da purificação para a gente poder causar um pouco mais de dano. Eu gosto também de usar o Kekai, importantíssimo, não pode faltar para mim. Eu não consigo jogar sem Kekai praticamente. Eu acho melhor habilidade aqui no Nioh 2, porque foi bem nerfado a parada da regeneração de Ki aqui. Carnificina, clássico. E se você quiser, além de usar o Talismã Familiar do Fogo, que é aquelas bolas que ficam girando, se você quiser, você pode usar o Talismã da Limpeza de Alma. Eu, particularmente, não gosto de usar porque ele zera o seu Ki, mas aumenta o seu ataque. Então, todo esse dano que você viu ali no começo do vídeo é sem esse amuleto e sem o frenesino no Pepo também. Então, eu estou usando literalmente só a Carnificina como amuleto de dano e a versatilidade e o bônus de dano que a foice já tem. Então, fica a seu critério se você quiser usar. Então, pessoal, é isso. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Compartilhem os vídeos para as pessoas que jogam Nioh, que gostam de fazer build e que curtem esse tipo de conteúdo, beleza? Para ajudar na divulgação do canal e cada vez crescermos mais, beleza? Muito obrigado por terem assistido esse vídeo até agora. Espero que vocês tenham curtido. Deixa o like, deixa o comentário e até a próxima. Valeu!